Fala aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, rapaziada, chegou o grande dia de eu estar tacando fogo naquela fogueira, mano. Já tem alguns dias já que eu tinha gravado o vídeo pra vocês, né? Mostrando a fogueira pra vocês. E hoje, mano, hoje é o dia de eu colocar fogo naquela fogueira, tá bom? Mano, vocês não têm noção de o regaço que vai fazer. Ou pelo menos vai ter. Eu vou tentar fazer, né, mano? Eu vou colocar a câmera no capacete, tá? Vou estar levando também a minha parceira aqui de sempre. A minha lanterninha, ó. Ótima coisa. Mano, isso aqui é lindo demais, mano. Essa coisa aqui é uma coisa mais linda do mundo, mano. Olha isso aqui. A lanterninha dos caçadores. Ah, minha nossa senhora. Então, mano, eu vou colocar a câmera no capacete, tá? Deixa uma ideia de vídeo nos comentários. Todo vídeo eu peço isso, mano, porque vocês sabem. Não só depende de mim, depende de vocês também. Então, mano, deixa o like aí, mano. Apoia nós aí, fortalece nós. Então, mano, vou deixar de enrolação. Eu vou estar colocando a câmera no capacete pra ficar mais fácil. Porque se eu for filmando, mano, vai ficar até ruim. Então, mano, vou deixar de enrolação. Bom, galera, já coloquei a câmera no capacete. Já tá gravando. Ali na frente tá fogueira já, filho. Pra quem não viu os últimos vídeos ali, ó. Tá ali acabando 3.0. Tem que dar uns jeitinhos nela ainda. Porque... cara, eu não sei se esse mato vai pegar fogo, tá? Eu tô muito na esperança que pegue. Eu não trouxe nenhum papel, só trouxe esse álcool e isqueira. Trouxe a lanterna. Tomara que eu não esqueça isso, velho. Trouxe uma... vamos fazer só um teste pra ver se pega. Ah, pega, mas não supita que essa lanterna tá ali. Eu vou deixar ali mesmo. E... eu vou acender uma vela, velho. Tomara que pegue em tudo, velho. Por favor. Pegou. Pegou fogo, mano. Cê é louco, viado. Olha. Será que ele vai espalhar ou eu vou ter que... caraca, mano. Mano, tá muito quente aqui perto, velho. Vocês não tem noção. Nossa, mano, tá muito quente. Caraca, mano. A vela tá pegando fogo ainda, velho. Isso é louco. Agora eu tô lascado. Vou sujar o negócio de todo mundo, viado. Minha lanterna tá ali, viado. Tá. Caraca, mano, a lanterna tá quente, viado. Ainda bem que eu coloquei afastado pra poder pegar certinho. Mano, eu ia estourar essa fogueira na noite de Natal, mas acabou... na noite de Ano Novo, mas acabou que... não consegui, mano, porque eu ia aproveitar com a minha família e ficar colocando fogo de mato, né? Olha o fumação, mano. Fica dando pra vocês verem. Tomara que esteja gravando, hein? Mano, tem um cavalo, eu acho que eu vou roubar aquele cavalo e me montar em cima, velho. Isso é louco. Galera, deu certo, hein? Achei que não ia dar tanto certo assim, né? Tá pegando fogo no mato ali em cima, mano. Eu vou deixar esse negócio aqui. Acabou que eu nem precisei usar. Mas eu creio que não deve queimar, não. Se queimar nós já apaga. Mano, tá muito quente aqui perto. Pronto, apagou.
jogar esse aqui lá também. Tem mais isso aqui também, mano. Ainda bem que não colocou fogo em mais locais. Mano, tá pegando fogo, hein, velho. Vai demorar pra apagar isso aí, hein. Que... Agora vai pegar fogo na madeira. Primeiro pegou fogo nas folhas. Já vou pegar essas coisas aqui e já vou levar pra cá. Mano, eu quis vir mais cedo, velho, pra não ter que ficar iluminando, mano, com a lanterna. Pra ser mais... até melhor de fazer o vídeo pra vocês. Cabana tem 33 poderes. Tá aí, mano, eu já fiz um negócio pra essa cabana que vai ficar pelo, velho. Cê é louco. Mas eu acho que aqui é muito grande, mano. Cê é louco, só dali ali já vai dar o que eu... O cara tava pensando em colocar papel sulfilme, mano. Papel sulfilme é caro demais, velho. Cê é louco. Ah, tá pegando fogo na madeira só. Caraca, velho. Olha o tanto de galho que nós cortamos. Vocês podem ver que aqui tá tudo picotado, ó. Isso aqui era tudo galho alto. Desse tamanhozão aqui, ó. Só que agora não é mais, não. Mano, se você estiver gostando aí, mano, deixa o like aí e apoia nós. Porque isso aqui cansa demais, velho. Esse conteúdo aqui que eu tô fazendo no meu canal cansa demais. Então, fortalece pelo menos dando um like aí, mano. Porque nem monetizado no meu canal é. Mas em breve será. Caraca, mano. Isso aqui vai sumir. Oi, a fumaça já sumiu já. Mano, aqui tá quente, viado. Se eu tivesse feito isso aqui à noite, teria dado mais resultado. Eu vou chegar mais perto pra filmar melhor pra vocês. Coloquei minha lanterna pra carregar, coloquei um negócio pra carregar. Coloquei tudo pra carregar, mano, para limpar a memória do celular, pra tudo sair como objetivo. Tá vendo esses galhos secos, mano? Eu achei que esse aqui não pegava fogo fácil, não. Joga isso lá também. Joga isso lá também. Mano, queima muito rápido esses galhos, vocês têm noção? É o tanto de coisa que vai pro céu. Eita, mano, tá voando coisa na minha lanterna aqui, ó. A direção do vento tá mudando, hein. Mano, essa cinza aí, velho, eu acho que eu vou tacar tudo no chão, velho, pra queimar melhor. Vocês não estão entendendo nada também, né? Nem eu. Mano, já deixa uma ideia de vídeos aí nos comentários, mano, do que eu posso fazer aqui nos próximos vídeos.
Isso aí, mano, isso aí não foi ideia de ninguém não. Isso aí eu nunca vi ninguém fazendo no YouTube, tá? Catando um tanto de galho e colocando fogo. Isso aí é mais coisa que qualquer um faz, então... Eu achei legal, mano, até que ficou legal. Pra você ter noção, mano, essa fogueira tinha mais de 1,40 m, 1,50 m de altura, mano. Como eu tenho 1,70 m, eu acabo passando dela, então... Tinha 1,50 m, mano, essa fogueira cobria meu primo, mano, você é louco. Na altura. No dia que nós fizemos ela, mano, tava com 1,58 m, 1,60 m, por aí, mais ou menos. Mas ela acabou secando, mano, abaixando. Acabou que os galhos ficou tudo seco, então... Esse vídeo tá com uns poucos minutagens também. Eu vou esperar terminar de queimar isso aqui. Deixa eu ver se tem mais galhos pra mim colocar. Tem esses daqui, mano, tá bem seco, hein. Mas às vezes não dá pra pegar direito, então... Vou deixar quieto. Tacar esse restinho aqui. Bem pouco, então nem ia fazer tanta diferença. Mano, mas tá durando bem, velho. Eu achei que ia durar menos. Tá durando muito, mano. Você tá doido? Agora você tá pegando fogo a madeira só, mas madeira às vezes todo mundo sabe que ela já dura mais. Fumaça também, viu? Meu amigo, desse fumaça aqui dá pra afogar umas 8 pessoas, ou mais, mano, sei lá. Dá pra sufocar com isso aqui. Cara, eu nem tinha mostrado pra vocês como tinha ficado, né? Aqui, ó. Olha como é que ficou, velho. Isso é louco. Aquele vídeo lá, mano, eu tinha desmatado só essa partezinha aqui, ó. E ficou mó ruim, mano, o vídeo. Porque, tipo, eu desmatei só isso daqui e já acaba o vídeo. Então não tem muita graça. Eu acabei vindo aqui depois, mano, e colocando. Inclusive faltou até muitos galhos que não foram colocados lá. Vou até passar por aqui, que aqui é mais fácil. Por até colocados alguns galhos, mano, que não foram colocados, né? Teve muito galho ainda. Eu acabei que eu cansei demais e nem fiz isso daí. Tacar fogo ali, vai pegar fogo agora. Mano, vem um calorão tão forte aqui. Mano, eu devo estar uns 4 metros de distância dali, mano. Você tá doido. Tá vindo um calorão muito quente aqui. Mas é isso aí, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se você tiver gostado desse vídeo aí, deixa um like. Se inscreve no canal. Vou estar indo embora. Não tá esperando essa fogueira queimar tudo, porque não tem motivo. Então é isso aí, mano. Se você tiver gostado, deixa um like, se inscreve no canal.